Bro, I don't know. Do you even lift, bro? Do you even lift? Fala, rapaziada do Basket Talks, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Mais um. E aí, meu mano? Tá minha dúvida. Mano, crime. Suave. All good, fam. Rapaz. E família, sextou com Copa do Mundo. Exatamente, tipo, chegou finalmente. Só que não. Muito melhor, porra, de basquete, pô. Tá basquete, maluco, que é maluco. FIBA, porra. Sequência, Copa do Mundo de futebol masculina, feminina, e agora Copa do Mundo de basquete masculino. Ano que vem, tava... Olimpíadas, aí não. Tá lindo, tá lindo. O esporte nunca para, né? Então, assim, pra gente que tava com saudade de ver um basquete em alto nível, a gente sabe que a NBA só começa em outubro, pré-temporada ali, né, final de setembro. Demorar a gente vai ter ainda um gostinho ainda pra ver. Obviamente, a gente não tá contando com as maiores estrelas, porque muitos caras também optaram em descansar nesse período, tipo, o Antetokounmpo, que é grego, não vai jogar com a seleção. Jokic também não vai. Jokic, sei lá, aí ia falar Porzingis. Ele mas é, acho que a Letônia, mas não tá nem na... Letônia, né? Não acho que nem tá na parada. Não, o próprio time dos Estados Unidos, a gente já sabe que não tá vindo com as estrelas principais, tá vindo com já faz um tempo, terceira né? Terceira unidade, vamos dizer assim, já faz um tempo. Eu acho que a última vez que eles vieram com as estrelas, não, nem foram com todas, mas com os caras que já eram mais brabos, foi com o Kyrie, quando eles foram campeões, e o Kyrie ganhou o MVP da Copa do Mundo, tá ligado? Sim, tipo, sim. O Kyrie jogando pra caralho também. Eu acho que, se eu não me engano, ali tinha sido um ano antes dele ser campeão. Com o Cleveland. Com o Kevin. Tipo, besteira. Mas foi ali quando a gente tava jogando bem já, tá ligado? Sim, tipo, sim. Tipo, por exemplo, o Kyrie daquela época que ele foi, ele já é melhor que todos os jogadores dos Estados Unidos que estão lá agora, tá ligado? Com certeza. Mano, tipo assim, fala aí, rapaziada, vocês não tem uma pequena dúvida em relação a esse time dos Estados Unidos? Ah, tipo assim, tem algumas muito fortes. Algumas, né? Tipo, Cam Johnson, com todo respeito aí, ó. Porra, eu sei que é bom jogador, mas a gente tava acostumado com o quê? Kobe, Durant, LeBron, Carmelo, Chris Paul, Kyrie, Klay, tipo... Kyrie foi pouco, né? Mas também foi um pouquinho... Olimpíadas o Kyrie nunca foi. Mundial nunca foi, né? Ele já disputou, se eu não me engano. Mas é... Tipo assim, a gente tá vendo Super realmente... Austin Reeves, tá ligado? Tipo assim... Mano, sabe o pior? Esse time na NBA seria um puta time massa. Seria, um óbvio, time massa. Óbvio. Só que como é FIBA, Copa do Mundo é um outro basquete, tá ligado? Perfeito. Tem outras regras, o BCP, esses moleques mesmo nunca foram pra seleção americana. Deve ter ido já na John Bates, tá ligado? Deve ter jogado ali, mas eu acho time de 16 anos. É. Nunca, principal, tá ligado? Principal, no maior então, palco. É, exatamente. São, assim, são jogadores menos experientes, que a maioria dos outros jogadores que a gente vai falar aqui, pega uma seleção brasileira, uma seleção argentina, tá ligado? Por aí vai. Mano, a seleção espanhola, tem muitos jogadores cascudos que já disputaram Olimpíadas e Mundial, por aí vai. E aí vai muito por conta que os Estados Unidos caga pra Copa do Mundo, né? Então é foda. Prioridade sempre é a NBA, então assim, acaba... Mas a gente fala também que não deu os recados. Até o dia que os Estados Unidos cair, filho. É. E o basquete, como assim, a gente sabe que tá cada vez mais global, né? A qualidade dos jogadores internacionais estão cada vez mais fortes, tanto que a gente fala que os jogadores, os melhores jogadores da liga hoje são gringos, né? Porque falando, o Giannis, Luka e Jokic são os três principais, alguns jogos principais. Embiid, que é o MVP. Então, assim, cuidado, Estados Unidos. Cuidado que, assim... Acho que vai ser um grande teste agora na Copa do Mundo. É possível eles rodarem, mano. Bem possível. Na Copa do Mundo agora. Olimpíadas é um bagulho que eu acho mais difícil quando acontecer. Porque é muito provavelmente vai vir uns brabos. Um outro brabo sempre vai, tá ligado? Sim. Mas aí, pô, na Copa do Mundo, eu acho que é bem possível a gente ver eles rodando, mano. Uhum. Bem possível. Mas vamos ver, né, mano? Popovic é um técnico foda. Sim, é o técnico ainda dos Estados Unidos, né? Uhum. É isso. Então é um técnico fodido. Então pode ser que ele faça um... Mano, ué, cara, ele consegue fazer, mano, qualquer time se jogar bem, tá ligado? Ele tá com ele, tem peças boas no time, só que é isso, você sabe encaixar, tá ligado? Vamos ficar atento, rapaziada. Diz aí, vocês estão torcendo nos Estados Unidos? A gente já falou dos Estados Unidos, nem que começou o bagulho direito, a gente já tem que falar. Porque o Brasil tá vindo também, ficar esperto, BR. Meu, se tiver vagabundo torcendo pros Estados Unidos, eu vou ficar puto, irmão, tá ligado? A gente acompanha a NBA, a gente gosta da NBA. Ah, legal, engraçado, uma coisa, ah, maneirinho, entretenimento. Mas é Brasil, irmão. Brasil, é Brasil na cabeça. Brasil. Porque quando é Brasil contra os Estados Unidos, mano, do contrário, os caras nem piedade da gente, irmão. Então não torçam pros Estados Unidos. Eu vou ficar puto se vocês estão sendo pros Estados Unidos. Família, diz aí. Vocês estão torcendo pra quem? Mas... Brasil. Brasil. É, caralho. Ó, antes de a gente começar, a gente vai falar dos grupos aqui, né? Explorar um pouco aí dos elencos, dos roster, o que é que tem de jogador bom. Então, deixa o like, faz a inscrição, compartilha, ativa o sininho das notificações.
Galera, muito obrigado a vocês que acompanham a gente durante o off-season. A gente sabe que não tá naquele momento mais quente do ano, isso, porque exatamente. A gente sabe. Off-season. Mas a gente não deixa o conteúdo parar aqui nunca, então muito obrigado a vocês que acompanham a gente sempre. Exatamente. A gente tá sempre lendo os comentários, a gente pode não responder todos, mas a gente tá sempre lendo, interagindo com alguns de vocês. Então, muito obrigado. Também não deixa de seguir a Language.oficial. Tem aqui o Draft de 2003. Belíssimo. Brabo. E já, claro, foram aqui, já fizeram muita história na seleção disso aqui. Muita coisa, até, porra. Até esse aqui, o Miletic. Meu Deus. Marco Miletic na segunda posição, na frente de Wade, Bosch e Carmelo, é foda. E aqui a gente tem, claro, Allen Iverson. Satanida. Practice. Drop novo, hein? Drop novo. Então corre lá pra conferir, que essa blusa é maravilhosa. Essa aqui já é mais antiga, mas eu acho que ela tá lá ainda também no site. Mas, mano, corre lá pra vocês verem, porque tem blusa antiga que tá saindo de linha, não vai mais vender, vai acabar, acabou. Então corre, sim, lá pra vocês garantirem se vocês gostaram de alguma. Mas também fiquem tranquilos, que tá vindo várias blusas novas, muita peita braba pra vocês estarem trajados nessa já quase final de ano que estamos chegando aí, né? Sim. Mano, quatro meses pra acabar o ano, filho. Psa. Tá? Exato. Vai. Se esse ano foi o ano do Jordan, que vem o ano do Kobe. Ano do Kobe. Então, assim, dá tempo ainda de, né? E de garantir a sua. Então, dá um confere. Vai. E vamos pro vídeo. Além de seguir a gente, claro, nas redes sociais, @basquetetalks, todas as redes. Todas. Demorou? Então é isso. Cara, grupo A, seleção do, né? República Dominicana. Filipinas, Angola e Itália. Tipo assim. Grupinho, né? mais ou menos. A Itália que tem, eu acho que um basquete um pouco mais, vamos dizer assim, forte aqui. Ok. Talvez. Uh-huh. E a República Dominicana já contou com o queridíssimo Horford. Hoje em dia não conta mais, eu acho que ele já tá aposentado, né? Até o Catch. Carl Anthony Towns. Exatamente. Mas vai jogar? Vai jogar. Ah, então, até mas anunciaram recentemente, acho que tem uns dois dias, assim. Foi meio surpresa. Deixa eu ver se tem mais alguém conhecido aqui. Então. É, tanto que aqui no Google, na parte do Google, nem tá constado. Não, cara, assim, muito jogador real desconhecido, tipo, se eu mencionar nomes. Possivelmente não vão saber. Algumas seleções vai ser complicado aqui, a gente comentar isso tudo, rapazadinha, mas mesmo assim. Na Filipinas, né, que é outro grupo aqui, a gente tem o Jordan Clarkson, obviamente todo mundo aí. Já vale a pena ver o jogo dele, tá ligado? Porque o cara não joga muito, tem como. Sim. Mas é. Cara, de novo, são seleções que, assim, eu não consigo imaginar a Filipinas disputando o final do Mundial, sabe? Pô, é muita loucura, assim, se chegar a esse ponto, tá ligado? Mas não vai, não tem, sim, como, tá ligado? Na sequência aí, a gente tem a Angola também, a gente tem o Bruno Fernando. Mas. Angola, a gente pode dar uma moral pra Angola, a gente vai trouxer também pra Angola, que são nossos irmãos. Temos seguidores angolanos? Tem. Todo dia comentaram. Eu vi assim, assistiam vocês direto de Angola, comentaram na página, no Instagram e aqui no YouTube também, tá ligado? Se eu não me engano, tá ligado? Então, abraço pra rapaziada de Angola. Estamos com vocês também, mano. Se não for a gente, tomara que seja vocês. Quem fala português, a gente tá junto. Sim. Tá ligado? Honestíssimo. Tem o Bruno Fernandes, eu acho que tem mais algum jogador, se eu não me engano. Deixa eu dar uma olhada aqui rápido na lista de jogadores deles, mano. Então, assim, o grupo A. Seleção, aliás, República Dominicana, Filipinas, isso mesmo. Angola e Itália. Então. Itália é Galo? Sabe que Gallinari joga? Cara, tem o Niccolò Melli. Gallinari não tá confirmado. Então. Mohamed Diouf, eu já vi esse mongo, umas coisas assim. Sim. Cara, a Itália é bem, tipo assim, é isso. É uma seleção que também já é conhecida, tá ligado? Tipo assim, já é mais cascuda também. Ela nunca fez muito barulho. Mas tem jogadores importantes, jogadores experientes também, tá ligado? Tinha o Beninelli, Marco Beninelli, lembra dele? Chutador. Pô. O Beninelli, Gallinari, o Niccolò Colomelli, que mais gente, assim, italiano conhecido. Assim, de destaque, dele. Assim. É, nunca teve um italiano absurdo, tipo um Buffon. Ele compara também, tá ligado? Gostaram da minha referência. Caralho, foi longe mesmo. Caralho, podia ter falado do Totti, e tá ligado, mano, Luca Toni. Tu não sabe o Totti? Não. Porra, ele é quase o Kobe do futebol. Que isso? De ficar muito tempo num time. É, mano, ele sempre jogou no Roma a vida inteira, tá ligado? Na Itália. É, sim. Uhum. Ele sempre jogou na Itália a vida inteira, tá ligado? No Roma. Mano, ele sempre foi do gigante do Roma ao ponto dele recusar uma oferta do Real Madrid, né? Porque o Real Madrid estaria fudido com ele, mano. O Real Madrid ficaria um time absurdo. Sim. Ele falou, não, vou jogar aqui no Roma, filho. E com o time na merda. Então ele é o Oscar. Ele é o Oscar da Itália, tá ligado? Maluco pode ser, que pode ele ser. Preferiu ficar no país dele do que, de fato, jogar na Superliga La Liga. Sim. Foi porque ele ficou muito tempo no mesmo time, assim, tá ligado? Tem uma situação fodida com o time. Pô, mas o Buffon, ele tem o quê? Mais de 20 anos de seleção? Mas ele saiu já. Não, mas ele ficou um tempo na seleção, ele era goleiro principal do Juventus, mas saiu do Juventus também, já há um tempo. Vocês estão vendo que aqui no BT é cultura, né? Não é só sobre basquete. Irmão. O Buffon, se eu não me engano, tá agarrando até hoje, não tá, padrinho? O Buffon tá agarrando até hoje, não tá? Não, Parma, isso mesmo. Foi bonito, 60 anos de idade. É porque os meus conhecimentos de futebol, rapaziada, são limitadíssimos, né? Mas tudo bem. E quem tu acha que passa esse grupo aí? Porra, mano. Vamos cacar um pouco de regra aqui.
Cara, eu vou torcer pra Angola, mas assim, que eu acho que é o verdadeiro underdog aqui dessa, desse grupo aqui, que não... Pô, Filipinas, República Dominicana. Eu acho que fica Itália e República Dominicana, tá ligado? É. Mas acho que fica esses dois times aí, tá ligado? Diz aí, família, ó, a gente vai falando grupo por grupo, fala quem vocês acham que vai avançar. É, os dois de cada grupo, né? Mas a gente vê aí. Vamos lá, grupo B. A gente tem a China com o nosso Kyle Anderson, quem diria que se naturalizou chinês. É, não sei se o Yi Li Jian ainda joga, mas assim... É, Zuki, meus primos, né? Então, cara, pra você que não sabe, minha mãe é de Hong Kong, né? Não deixa de ser China. Mas é. Cara, não, deixa de ser China, não é China, caralho. Porra. É, porque na época que a minha mãe saiu de lá, ainda era província da Inglaterra. Né? Ah, tá. Então, hoje, obviamente, é considerado parte da China. Sentido, história, então. Não, é um pouquinho mais de cultura história pra vocês aí. É, a gente tem a Sérvia também, moleque. Imagina o Jokic. Né? Aliás, ele chegou a disputar com a Sérvia recentemente, não foi? Sim, jogaram a Euroliga. O Eurobasket, ah, tá ligado? Pode crer. O Eurobasket, o Luka também jogou. O Eurobasket ali também, eles levaram um pouquinho mais a sério, vamos dizer assim, tá ligado? Pro pessoal da Europa. É que o Jokic também, tipo, ele falou que não queria. Mano, o Jokic tá curtindo a vida, né? Ele tá vivendo a vida dele, pensando... né? Então, tipo assim, tá tranquilão. Mas o que que tu acha dessa parada, tipo, de jogadores da NBA, tipo... Não dando tanta atenção pra esses campeonatos e prioridade acaba sendo, tipo... A NBA, né? É. Mas é que é foda que, assim, quando você tá na NBA, você tá no maior palco do basquete, tá ligado? Óbvio. Mundial. Óbvio que você tá numa Olimpíada, também é um palco absurdo, né? Você tá competindo contra seleções do mundo, sabe? É. E é o teu ganha-pão, a NBA é o que tá te pagando real, isso tá que eu falo também. Além disso, né, tem essa questão, tá ligado? Então ali você tem contrato, você tem, tipo assim, responsabilidades que eu acho que excedem a parte da seleção, tá ligado? Tipo, mano, você imagina o cara se machucar na seleção, tá ligado? Pra NBA já vai ser uma parada muito pior. Óbvio. Em questão do futebol, a gente não vê isso acontecendo tanto, tá ligado? Tipo assim, óbvio que tem um certo resguardo quando você convoca um jogador pra seleção e com medo dele se machucar pra voltar a jogar no time, tá ligado? Tem várias tretas que acontecem, a gente viu na Copa do Mundo que não quiseram levar o Gabriel Magalhães porque ele quis ver a filha dele nascer, pô, tá ligado? Assim, olha o absurdo que ele quis, tá ligado? Aí os caras cagaram pro cara, tá ligado? Mas... É, acho que na questão do basquete vai um pouco mais diferente. Eu acho que é a questão mesmo que eles priorizam a NBA por ser o ganha-pão legal deles, tá ligado? Também. Legal. E por ser acaba sendo uma parada mais competitiva, assim, tá ligado? Num nível maior, né? Eu acho que as disputas das seleções também são competitivas, muito competitivas. Só que eu acho que a NBA acaba sendo um nível um pouco mais alto, né? Não tem como, tá ligado? Sim, acaba sendo um nível de exigência maior, algumas coisas assim, um pouco maiores, tá ligado? Pô, porque seria muito foda tu ver, tipo... Pô, imagina... Ó, saindo um pouco aqui do basquete. Fala, né? Tipo assim, mano, futebol, tipo... Não sei, me corri se eu tiver errado. Tipo, sei lá, o Cristiano Ronaldo já optou em não jogar por Portugal porque... Nunca. É, sei lá, tinha que estar... bem no Real Madrid, ou o Messi pela Argentina. Mas o CR7 é um caso à parte, tá ligado? Tipo assim, mais ou menos. Porque o CR7, mano, ele é muito doidão por Portugal. Tipo assim, ele sempre quis ganhar muito por Portugal. Não, mas pega esses caras grandes mesmo. Que nem a gente falou, tipo, sei lá, o Antetokounmpo preferiu não ir. Ah, o Jokic também não. Pega, sei lá, o Messi, o Neymar, o... É porque também eu acho que é essa questão da cultura, mano. Porque, cara, se você numa seleção de futebol, mano, se você deixar de ir, porque você quer jogar no teu time... Galera, vai... Vão cair de pau em cima de tu, filho. Esquece, tá ligado? A NBA, o pessoal dá uma passadinha de pano, né? Dá uma relevada até. Porque eu acho que é muito isso, né? Como aqui, o futebol, por exemplo, pensando na gente, né? É uma paixão muito maior, tá ligado? Muito absurda. Então, tipo assim, a gente fica muito, mano, caralho, cara. Como é que o cara vai deixar de ir pra seleção, tá ligado? Hoje em dia, eu falando de mim, um pouco menos, tá ligado? Eu sou muito mais Flamengo hoje do que eu sou seleção brasileira. Mas, eu consigo entender e visualizar o porquê que, por exemplo, nos Estados Unidos, o cara lá, por exemplo, se o LeBron ele for pros Estados Unidos, o cara vai ficar mais puto porque ele tá jogando pela seleção do que ele tá. Porque pode se machucar e não jogar pelo Lakers, tá ligado? Então o Lakers vai ficar revoltado e vai esquecer tipo, um pouco do patriotismo dele. Sim. Não sei, tô falando de fora, tá ligado? Pode ser que o cara realmente, o americano lá fora, dê muito mais valor pra seleção do que a gente enxerga daqui. Mas acho que pelos jogadores mesmo a gente percebe que não, tá ligado? Senão eles estariam lá disputando, tá ligado? Pelo menos um ou outro maior estaria lá disputando, tá ligado? É, parece que vai se perdendo. Foi se perdendo esse. Eu acho que por ser Copa seleção, do Mundo, tá ligado? Acho que a questão da Copa do Mundo, a importância da Copa do Mundo de basquete. Não, acho não, né? Não é a mesma que a do futebol, tá ligado? Não. Eu acho que os próprios... E a Copa do Mundo de basquete, pra ele... O que seria igual a Copa do Mundo do futebol pro basquete? Seria as Olimpíadas, na minha visão, tá ligado? Aí eu acho que é onde todo mundo vai e joga mesmo. Eu ainda acho que pra jogadores de NBA, tipo, NBA, Olimpíadas e depois Copa do Mundo, tá ligado? Mas acho que é no geral, tá ligado? Acho que no geral, desses caras todos que a gente falou. Giannis, Jokic também, acho que pra eles, acho que pensam isso também. Sim. O Luka, que talvez é um pouco mais doidão, que eu acho que ele gosta de jogar mais pela seleção do que pela NBA, tá ligado? No Dallas, né? Prefere uma FIBA. É, acho que igual a gente. Mas, ó, vamos lá, grupo B. A gente falou China, Sérvia, Porto Rico. Porto Rico?
Porto Rico. E Sudão. Porto Rico, José Alvarado? Será? Ele mesmo estaria? Eu não vi um highlight do Alvarado. Não roubou uma bola, né? Esse ano. Stephen Thompson Jr., cara. Assim, tá abrindo os nomes que. Tremont Waters do Milwaukee Bucks. Tem uns jogadores, assim, muito aleatórios aqui. Mas é. Mais uma cagação de jogo. Cara, obviamente, eu vou torcer pra China. China. Vou torcer pra China. China e Sérvia, China e Sérvia, tá ligado? A Sérvia, mal bem, tem uma escola de basquete, tipo, histórica, tá ligado? Tem um time que já deu trabalho pra outras seleções em competições, por aí vai, tá ligado? É um time que, mesmo sem Jokic, ainda tem uma consistência, uma personalidade de jogo. Óbvio que o Jokic sempre é a essência do basquete europeu, né? É, tipo exatamente, assim, tá ligado? Que é o único aqui do grupo, em tese. Exatamente. Aqui a gente tem o grupo da Ásia. Grupo C, né? Agora. Agora o grupo C. A gente tem, claro, a Grécia, a gente. Estados Unidos. O Michael tem uma seleção pra ele? Jordan. A Jordânia, né? É. Jordan, pra quem não sabe também. E, é claro, Nova Zelândia. Nova Zelândia. New Zealand. Que cara, Steven, falar, né? É um grupinho um pouquinho mais igual, talvez. Cara, tá acho que é o melhor grupo que tem, mano. É, por isso a gente pegar aqui, tá ligado? Pô, Nova Zelândia é um timezinho que também não é bobo, não é igual a Austrália, que a Austrália é um time que é melhor. A gente tem o Josh Giri, tem outros jogadores que podem contar. Sim. Mas a Nova Zelândia também não vem pra trás, não, mano. O basquete ali, Austrália e Nova Zelândia, nos dois países, eu acho que vem crescendo cada vez mais e tem uma liga competitiva, uma liga ali forte. A NBL, National Basketball League. Eu não sei se ela é só da Austrália, né? Acho que ela é só da Austrália, não contra a Nova Zelândia, eu imagino. Não, acho que não. Só da Austrália. Mas mesmo assim, ali, naquele local lá, está crescendo o basquete, então acho que é um timezinho um pouco melhor. A Grécia, sem o Giannis, cai bastante. É, e não vai ser o irmão dele, o Thanasis, que vai, pô. E nem o Kostas, tá ligado? É foda. Mas ainda assim, a Grécia, mano, tem uma historiazinha no basquete, né, cara? A gente pode ver que vai que vira uma zebra e passa em segundo ali, tá ligado? Vai vendo. Estados Unidos não tem como, né? Mas Estados Unidos... USA. Tem que andar, tá ligado? E relembrando aí, obviamente, Anthony Edwards, Cam Johnson, Tyrese Halliburton, Jaren Jackson Jr., Paulo Banqueiro, Austin Reeves. Cara, mas mano, é um time bom pra cara. Não, o time é bom, mano. Só que a gente já viu seleções muito mais fodas, entendeu? E, bom, então, bem, todos os malucos aí são novos, tá ligado? Que o mais velho deve ser quem? O Anthony Edwards, talvez? Não. O mais novo? Mais velho. Mais velho? É o... Não deve ser o Anthony Edwards, não. Se pá, mano. Banqueiro. Jalen Brunson? Deve ser um Jalen Brunson da vida, Brunson, tá ligado? Assim. Deve ser um Jalen Brunson. O. Não tem ninguém. Foi? Mas não tem ninguém. Foi. Então deve ser o Michael Beasley ou o Kendrick. Mas não tem ninguém acima dos 30, tá ligado? Tu não tem um experiente como um Carmelo que tava indo todo ano, sabe? Tu vai pegar um timezinho da série. E isso tá que às vezes pega também, mano. Tipo assim, não tem um cara de vestiário, um cara que, tipo, conhece as competições internacionais. Isso pode pesar. Sim. E, cara, essa seleção me lembra um pouco aquela seleção de 2004 que perdeu nas Olimpíadas, porque foi com um time muito novo. Tipo, pegou as estrelas maiores, mas aí você tinha grandes estrelas, né? Tinha o LeBron, o Kobe, tinha o Carmelo, o Dwayne Wade. Só que o time não conseguiu se achar, mano. Sim. Os caras realmente aí sentiram o... Era LeBron rookie, Carmelo rookie. O Kobe ainda não tava lá, não, tá? Não tipo, tava. Jason Kidd, mas... Richard Jefferson era mais ou menos, tá ligado? Então, assim, me lembra um pouco... Mas é confiante aí que o Austin Reeves, claro, vai ser o MVP aí dos Estados Unidos. Caralho, mas fala que seria muito foda ver ele sendo MVP dos Estados Unidos, mano. Eu gosto desse moleque. Não, ele teve bons jogos, mano. 16 pontos ali. Ele é bom, pô. Tem dá pra querer. Pô, mas aqui, mano, Estados Unidos e se pra Nova Zelândia, acho que passa, tá ligado? Okay. Os times, tá ligado? Justo, honesto. Mas, bom, é que a gente falou no começo. Os Estados Unidos não abriu o olho, mano. Pode dar uma cabaçada e sofrer uma zebra aí, mano. E vamos pro grupo D, que a gente tem a Lituânia, Montenegro, Egito e México. E, assim, é um grupo meio fraquinho, né? Mas eu tô falando de times também que alguns têm já uma certa, vamos dizer assim, bagagem e história, tá ligado? Montenegro, por vir da mesma escola que serve, por aí vai, tá ligado? Sim. Tem a sua relevância, tem a sua escola de basquete, sua personalidade. É um time que sabe ganhar jogos, é um time cascudo. Vucevic, o México nome também. Aí. É o melhor, maior nome, né? Em Montenegro é o Vucevic, aí na Lituânia a gente tem o... Valanciunas. Tá disputando. Monte Yunas também, que é um pivôzinho mais. Eu lembro desse maluco, da época do Rockets. Né, os nomes dos caras da Lituânia é sacanagem. Faz aí, bora pra Tadej Sedekes, Eimantas Bezidus. Meu Deus, mano. Kuzminskas, mano, é um bagulho meio estranho. Kuzminskas é muito bom, tá ligado? Muito Karine Wauskas. Parece até uma ayahuasca essa porra. Juro pra tu, moleque. Caralho, que parada. Dá uma olhada nesses nomes. Joga aí a seleção. Então aqui é Deividas Sirvides. Qual é? Caralho. Péssimo. Gabrielius Maldunas, tá ligado? Vaidas Kari... Peraí. É, fica confuso, mano. Vaidas
Kariniauskas. Galera, quase aproveita que vocês estão vendo o vídeo com a gente, abre o celular e bota assim... Vai acompanhando com a gente, tá ligado? Mas... E tem o México também, né, cara? Tipo, também é uma outra seleção que tem a sua escola também de basquete, mal bem, não tem todo, vamos dizer assim, um glamour que outras seleções aqui tem. Mas é um time que, mano, que é chatinho também, mano. Sempre, a seleção do México sempre é chata em qualquer coisa que eles vão competir, tá ligado? Porque eles são os caras que não desistem, mano. Eles são chatinhos, tem a raça, tá tem a raça dentro dos mexicanos. Daqui, quem passa? Fala aí. Pô, mano, vou de Lituânia e Montenegro, assim, acho que pela... Por contar com um jogador de NBA que eu conheço, sabe? Então, sim. Mas é muito difícil dizer. Tipo assim, a gente que não consegue, pô, acompanhar todos os jogos, principalmente para essas equipes menores, até porque não tem transmissão, pô. Exatamente. Então, assim, pra gente ter um critério de fato, tipo, é mais uma preferência de quem vai passar. É, isso aqui de achismo total, tá ligado? Então... 100%. É isso, eu vou de Lituânia e Montenegro. Ó, o grupo E, mano, ele tá melhor do que o outro que a gente falou lá, tá ligado? Verdade. Esse grupo tá chato, mano. Caralho, Austrália, Japão, Alemanha e Finlândia, tá muito ligado? Muito bom mesmo. Pô, Austrália esquece. Dan Schröder. Ah, Schröder, os irmãos Wagner, Mo Wagner e Franz Wagner. Japão, Hashimura. Hashimura. Tá ligado? Tem mais pessoalzinho. A Austrália já foi aqui do Josh Giri, tá ligado? Tem outros jogadores também bons. Josh Giri, tem o caraca, Matisse Thybulle. John Ingles, Zanti Eggson. Faltou só o Ben Simmons. Xavier Cooks, faltou só o Ben Simmons. Ou o Kyrie, que se naturalizou nos Estados Unidos, mas poderia ter jogado pela Austrália. E... Caralho, imagina, se o Kyrie vai para a Austrália, joga a Copa do Mundo, ganha nos Estados Unidos, mano. Pô, isso é foda, isso. Devia ter feito isso. Pô, ele seria o único cara da história do esporte, talvez, a ganhar duas Copas do Mundo por duas seleções diferentes. Sim. Tá ligado? Acho que nunca rolou isso num esporte, mano. Loucura. E a gente tem a Finlândia aí com o nosso atual Most Improved Player, o jogador que mais evoluiu, Lauri Markkanen. Mano, aí, esse grupo aqui vai esse grupo tá maneiro. Esse grupo é jogos, mano. Acho que o grupo Alemanha passa, Alemanha e Austrália. Alemanha e Austrália. Eu tô confiando muito no Josh Giri, acho que ele vai jogar pra caralho, mano. Ou eu vou preferir o Hashimura aí, representante do Lakers, vamos. Eu sou não clubista até clubista, na não Copa do Mundo. Mas acho, assim, a lógica é dizendo Alemanha e Austrália, com certeza. Mas esse grupo aqui é o famoso grupo da morte, como dizem. Grupo of Death. Ah, quero só ver quem vai passar. E vamos pro F. Venezuela, Eslováquia, Eslovênia. Cabo Verde. Cabo Verde. E Georgia, aí me pegou. Georgia. Esse Georgia me pegou. Que porra é essa? Pera aí, rapaziada. Pera aí que a gente tá tendo que fazer uma... Não, é porque assim, a gente bota aqui seleção. Então, tipo, uma seleção georgiana aqui de basquetebol. Georgiana? Então, aqui, e o meu... É um país? É um país. Georgia. Que foi batido pela Rússia. Lutou contra a Rússia pela independência. Tu tá bom de geografia mesmo, hein? Porque, tipo assim... Pior que eu não ficava de recuperação em geografia, não, mas... Eu nem lembrava. Ah, mas no War, quando a gente joga War, a Georgia é o meu primeiro... É a minha base, pô. Porra, mas tu é caralho. Pô, o Georgia me pegou aqui, mano. Rapaziada, aí faltamos algumas aulas de geografia, mas... Acontece. Mano, é o seguinte, eu vou torcer pro Luca. Luca Magro, esse é o nome... Luca Magro. Não, Luca Magro. Skinny Luca Magro. Skinny Luca. Então, acho que, obviamente, é o... Pô, mano, porque ele é um candidato a MVP de NBA, então você imagina um cara desse... Jogando onde ele gosta de jogar. Se a gente pegar aqui a maioria das seleções que a gente comentou, acho que ele é o melhor jogador da Copa do Mundo. Sim. Talento e tudo, ele é o melhor jogador da Copa do Mundo. Então, não tem como os olhares não estarem voltados pra ele. E pra seleção, que também é uma seleção muito boa. Vai além dele, é uma seleção que joga junto há um tempo já. Por mais que ele seja, tipo, novo, o Luca tá com seus 23 anos, sei lá, por aí, né? E ele joga na seleção já há muito tempo. Ele conhece jogadores de time há muito tempo. E pra um armador que nem ele é, isso é necessário demais, tá ligado? Então, pode ser que a gente veja essa Eslovênia surpreendendo, tá ligado? Eu vou de Luca da galera e, mano vou estar vendo os outros times, não conheço um cara, não conheço um jogador das outras seleções. Só vou estar vendo Venezuela porque a América do Sul é isso aí, tá ligado? Okay, Sul da América nos caras. A gente tem um representante. Vamos lá, grupo G. Chato também esse nosso grupo, tá? É. Chato. Ah, mas tem grupos piores. Tem, porque a seleção da Espanha é foda. Tá ligado? O Irã também é uma seleção que é boba, tá ligado? Os caras também tem uma escola de basquete chata, tá ligado? Brasil, Espanha, Irã, Costa do Marfim. É Brasil, porque também que, mano, o Brasil não é o melhor aqui, acho que a Espanha ainda é o melhor, mas o Brasil é um time que tá com mais vontade daqui, eu acho, mano, tá ligado? A gente tem sempre andando em Copa do Mundo com vontade de ganhar, com determinação, com raça, tá ligado? Com vontade. E, mal bem, a gente tem muitos jogadores bons aqui, tá ligado? Que a gente consegue pensar. Iago, Caboclo, o Raulzinho, tá ligado? Mano, que a gente pode citar aqui também. Tem Felício, mano, tem... Caraca. Gabriel aqui deu um leve branco também. O Iago acabou com o Huerta, chegado o Benítez, Verício,
o Felipe dos Anjos. Então, mano, a gente tem muitos jogadores, mano, bravos aqui. Gui Santos, ele falou do Gui Santos. Gui Santos também, tá ligado? Perfeito. Então, mano, o Brasil acho que passa aqui, talvez em primeiro até. Vamos primeiro, botar Brasil sim, primeiro. Sim. Já chegou, pô, mano, Brasil vencendo da Espanha. Tem chance. A gente tomara quinta na Espanha. Ah, temos os irmãos Hernan Gomes. Ó. Oh. A gente vai ter o Bol Cruz aí. É, Bol Cruz. Usman Garuba, Rudy Fernandes, que é chato, mano, também, cascudo demais. É chato, Rick mano. Rubio, eu acho que não vai jogar, não tenho certeza. O Sérgio Lu, ele é bom também. Sim. Demais, gosto desse cara, tá ligado? A Espanha também é enjoada tá, pra caralho, tá, sempre foi tá. Enjoada, mano. É, mas Brasil e Espanha na cabeça. Tem como, sem dúvida. Eu sinto muito aí, Costa do Marfim, vai ficar, e... ficar de fora dessa. Mas pode falar, são times chatos que podem surpreender, mano, também, Costa do Marfim e Irã. Times ficar chatinhos. Anything is possible, já diria Kevin Garnett, né? E pra fechar, o grupo H, que é a França, que também é sempre chato. Letônia, Ativa, que não tem Porzingis. O Canadá, tipo, mano, a seleção do Canadá. Eu tô muito curioso pra ver como é que vai ser a seleção do Canadá, tá? Mano, e o Líbano. Então a gente vai... Pô, Canadá com certeza, mano. Canadá e França vai passar aqui, não tem como, né? Shai Gigas Alexander. Parado, tá, Dylan Brooks também. Dylan Brooks. Mas não tem como, cara. O cara é brabo, não tem como, tá ligado? Isso, acho que o... Caraca. O Murray não vai jogar, tá ligado? É, mano, caralho. Porque senão esse time ia ser dar bom demais, mano. Dudens Dortz. Shai, Lugens e Brooks. Já é um time enjoado. Se eles três jogam juntos num time da NBA, já é um time chato pra caralho de jogar, sim, tá? Contra. Sim. Fora eles, tem mais quem? A gente tem mais algumas peças. Tem o Kevin Pargos aqui, que também é jogador da NBA. É, das antigas já. Mas é isso, o Canadá, mano, tá vindo bem forte. Eu acho que é uma seleção que pode nem surpreender, né, mano? Eu acho que eu botaria eles de contender pra ser campeão do mundo. Óbvio. É um time que também já joga. O RJ Barrett também. RJ Barrett já joga junto há um tempo, já se conhecem já. E o Canadá sempre tem aquela implicância do americano com os canadenses, né? Sim. Ah, Canadá. Soft, pô. O Canadá é esculacho. Se o Canadá me é campeão do mundo, né? E sim, ou elimina, mano, os Estados Unidos, ou ele. Não sei, mano. Se o Canadá for campeão do mundo, o bagulho vai ficar doido. Vai, mano, em cima dos Estados Unidos ainda. Nossa, que coisa linda que vai Entendeu? Ser isso, tá? Lindo, então, lindo. Vamos ficar de olho. Claramente é Canadá e França, porque. E França temos nosso querido Rudy Gobert. Rudy. O Embiid não vai jogar, né? Fournier, Batum. O Wembanyama também não vai jogar. Sim. Acho que esse aqui ainda é ser irmão do Taco Fall. Mustapha Fall. Mustapha. Pode ser. Mustapha Fall, é. Estranho. Tem Mustapha Fall, verdade, Mustapha Fall aqui. É, o Okobo. Então é o Yabusele. Yabusele, sim. Então é um time, mano. A França também é sempre chato também. Um time sempre cascudo. Sempre que vem sempre competindo. Não ganha sempre, óbvio. Mas tá sempre em semifinal, mais ou menos, de Copa do Mundo, Olimpíadas. Uhum. Tá ligado? Então é um time, mano, que pode ser que surpreenda. Mesmo sem o Emmanuel e Embiid, que seria uma peça absurda. Se esse time vem com o Emmanuel e Embiid. Mulher, esquece o garrafão. França... Esquece o garrafão. Não faz contra o garrafão dos caras, tá ligado? Moleque, a França para as próximas competições vem... Porra, Olimpíadas, velho, se os três jogarem... E é em Paris, né? É em Paris. É Paris? Próximas Olimpíadas em Paris, Padre, sabe? Não é? Paris, moleque. É isso mesmo. O bagulho vai ficar embaçado, tá? Mano, tipo assim, alguém vai ter que ir pro banco dos três. Não dá pra jogar os três, tá ligado? Ah, dá. Joga o Emmanuel na três. Isso que eu ia falar, dá. Mano, que loucura. Embanyama 2,25 metros. É, que ele tá crescendo diabo, ainda, tá esse desgraçado, pô. É, até o final da carreira dele acaba com 2,40 metros na NBA, tá ligado? Mas que Embiid Gobert, moleque. Caralho. Assustador. Fournier ali, ó. Só que, ó. Aham, aham. Só distribuindo, só distribuindo. Fácil, tranquilão, tá ligado? Mas acho que fica também em França Quem falamos? França e Canadá. França e Canadá. Cara, obviamente, a torcida continua com, óbvio, Brasil. Mas tem outras seleções que eu também ficaria super contente se vencesse. Cara, tipo tu assim, vai torcer pros Estados Unidos, que tu é sangue de porco. Não, torcer pros Estados Unidos. Vai, tipo, vai. Torcia. Não. Primeiro que eu acho que eu não vou nem acordar pra, tipo, conseguir. É, pô, os jogos são muito cedo, não, mano. É só não dormir. É igual a gente fez com a Copa do Mundo Feminina, filho. Chegava em casa, pô, falta duas horinhas. Tá bom, vou ficar acordado aqui. Foi complicado esses horários. Esse fuso acaba com a gente, né? Pô, tá maluco. Mas, ó, vamos lá. Cara, as melhores seleções. Vou jogar aqui por alto. Uhum. Claro, Brasil, Estados Unidos, Canadá. Alemanha. França. Eslovênia, por conta do Luca. Espanha. Espanha. França também, talvez. É. Acho que fica nessas aí, tá ligado? São as principais que a gente pode esperar alguma coisa. E acompanhar também, né, mano? Mas acompanha que você joga muitos jogos maneiros. Vai passar só na ESPN, se eu não me engano? Cara, não lembro exatamente as transmissões, assim, tipo...
Não anunciaram exatamente, né? Não. Mas acho que na ESPN vai precisar na ESPN pra vocês verem. Nossa parceira também, Camisa 23, está fazendo conteúdo exclusivo da FIBA. Eles fecharam parceria com a FIBA. Mano, vocês são brabos demais, vocês merecem muito. Então acompanha lá na página dos caras também, que vai ter muita coisa lá. E também, obviamente, mais ainda na gente, né? Óbvio. Dá moral pros caras, porque eles são brabos, mas também fica aqui de olho, porque a gente vai estar fazendo conteúdo. Acho que é Stocks Family. Coisa ou outra sobre a Copa do Mundo, Estados Unidos, o Brasil, sobre as seleções que a gente está mais interessado em acompanhar e que vocês também estão interessados em acompanhar. Deixa nos comentários quem vocês querem ver, qual jogador que vocês acham que vai brilhar nessa Copa do Mundo, quem pode surpreender, quem pode ser a grande zebra. Toda a Copa do Mundo tem uma zebra, seja de futebol, basquete, de bocha, de alguém tênis, vai cair antes da hora. E sempre tem alguém que se fode antes, viu? É certo. Então comenta aí, rapaziada. Além disso, sigam a gente nas redes sociais, @basquetetalks no Twitter, vulgo X, Instagram e TikTok também. Isso. A gente também, eu, @lohan.kreiber, @ianbaranski, @eu. @eu é pica. @eu. E claro, @language.oficial, dá aquele confere, tá na descrição, várias peitas. Então, é isso. Aí são as mais lindas de basquete. Pecados dados, família. Espero que vocês aproveitem a Copa do Mundo off-season aí, né? Os conteúdos aqui não param. Então, muito obrigado a vocês que estão com a gente nessa caminhada. E, claro, é isso. É isso. Até a próxima, meus queridos. Valeu. Beijo no coração.